E aí galera do canal, tudo certo? Então pessoal, hoje vou fazer um vídeo mais de um bate-papo aí com vocês sobre um tema bem específico. Tem muita gente que tem o sistema de marcha, a alavanca, embutida com um manete de freio a disco mecânico. O que que acontece quando, nesse caso, né? Você que tem esse sistema, você tem que fazer um investimento muito alto para dar uma melhorada no seu freio, ou seja, o seu freio é mecânico com a maçaneta embutida, que é esse sistema aqui, né? Então esse sisteminha aqui, ele é para freio de cabo, só que a alavanca é uma alavanca de 8 velocidades embutida. Nesse caso, se você for fazer um up de freio, você vai ter um investimento alto, né? Para ir lá e colocar um hidráulico, você vai ter que trocar a alavanca junto com o freio. Então, nesse caso, às vezes sai muito caro. Então, nesse vídeo eu vou trazer uma opção para você que tem esse sistema e quer melhorar o seu freio, deixar num sistema um pouquinho melhor, sem fazer um investimento tão alto. Então vamos lá, roda a vinheta e vamos dar uma solução. Então pessoal, falando nesse sistema, existe duas soluções que a gente pode dar nesse caso. Uma é mais difícil de se encontrar aqui no Brasil e comprar esse sistema, que é o freio mecânico duplo pistão. Herbert, como assim? Então se a gente analisar o freio mecânico normal, vocês vão perceber que um lado dele é fixo, né? Então aqui no freio um lado dele é fixo e é só um lado que trabalha, né? Então esse é o sistema tradicional. Então esse aqui é o sistema tradicional, inclusive é uma pinça Shimano, né? Um freio bem bom. Já falando em freios mecânicos, são um dos melhores, são os freios Shimanos. Porém, tem muita gente que ainda não está satisfeito com esse sistema de freio mecânico tradicional. O que que a gente tem? O primeiro sistema, que é o que eu falei que é mais difícil de se encontrar no Brasil, é esse sistema aqui. Então se a gente der uma olhada, esse aqui é um freio da TRP, né? Spike da TRP. Esse freio, ele já é diferenciado do sistema Shimano. Por quê? Porque apesar dele ser um freio mecânico, ou seja, a cabo, né? É um freio a cabo, acionamento a cabo, ele é um sistema com acionamento dos dois lados. Então ele é o sistema pinça, tipo o sistema hidráulico, né? Tipo o sistema hidráulico, ele funciona dos dois lados. Isso faz com que a frenagem da bike fique muito superior à frenagem do freio o tradicional, que mexe só um lado, e fora a regulagem dele, que fica muito menor, e o risco menor de entortar o disco. Herbert, por que entortar o disco? Porque quando você tem esse sistema que só mexe um lado da pastilha, o disco está correndo aqui no meio, a pastilha encosta no disco e empurra o disco até o outro lado para fazer a frenagem. Já esse sistema, como ele é pinça, ele fecha os dois lados junto, o disco está no meio, ele vai fechar o disco sem ter o risco de entortar. Já o segundo sistema é o sistema que eu acho mais interessante, fazendo ainda um repasse desse freio, que é o freio duplo pistão. Como eu falei para vocês, o mecânico duplo pistão, eu não achei esse freio no Brasil. Herbert, como que você tem esse freio? Esse freio, ele vem original na Specialized. Então a Specialized Rock Hooper base, pessoal, ela vem com freio mecânico, né? Só que é mecânico desse sistema com duplo pistão. Então ela é uma bicicleta na Specialized Rock Hooper Sport, é uma bike mais simples com freio mecânico, só que o sistema já é um sistema mais novo e de qualidade superior. Como eu falei, não vi esse sistema ainda para vender no Brasil. E esse sistema aqui, inclusive esse freio, na minha gravel eu estou usando esse sistema de freio, inclusive a mesma marca e o mesmo modelo. Eu tenho, o pessoal já viu o review aí, eu tenho uma Specialized Divers que eu estou rodando já há um bom tempo, e nas primeiras voltas eu achei o freio meio ruim, eu precisava fazer um pouquinho mais de pressão, mas é porque a pastilha estava envidrada. Agora a pastilha deu aquela gastada e é um excelente freio, pessoal. Eu não deixo nada, assim, na minha visão, não deixa nada a desejar para o hidráulico. Claro,
A vantagem do hidráulico em relação a esse aqui é que o hidráulico ele fica mais macio para você frear. Então ele fica mais macio. E o próximo freio que eu vou mostrar para vocês, eu tô querendo testar ele na minha bike para ver como que é o desempenho dele, mas a princípio eu já vi rodando em várias bikes, o Ricardo já tá usando ele há um bom tempo e é um excelente freio e a galera também tem usado bastante, e esse é um freio que você consegue encontrar no Brasil, né? A marca dele é Nut, né? Então essa é a marca do freio. Quem revende ele no Brasil é a Izapa. Então em qualquer loja de bike que você for, geralmente eles compram da Izapa, eles conseguem comprar esse freio. E, Herbert, mas mostra logo o freio. Seguinte, vamos lá. Então, esse é o freio. Esse é o sistema da Nut. Esse freio, nesse sistema... eu vi ele, a primeira vez que eu vi esse sistema foi nos Estados Unidos, quando eu fui lá no lançamento da linha 2017 da Specialized, lá na Califórnia. E tem uma bike que ela não veio para o Brasil, naquela versão, inclusive eu fiz o review dela semana passada, se eu não me engano, que é a Sequoia. A versão que tinha lá nos Estados Unidos, que inclusive era vendida nos Estados Unidos e no México, ela era com freio semi-hidráulico. É um freio que ele, o acionamento dele é feito a cabo, até o pistão do freio traseiro vai o cabo, e no pistão do freio traseiro, no, na pinça, ela é hidráulica. Isso faz com que a frenagem fique muito próxima do hidráulico. Aí eu perguntei para eles, viu, mas por que não joga totalmente hidráulico? Primeiro ponto, valor. Então o valor do freio, da maçaneta, no caso da Speed, a maçaneta hidráulica, ela é muito mais cara, como é algo mais novo, é muito mais cara do que o sistema tradicional a cabo. Segundo ponto é que no caso dessa bike, que é a Sequoia, que é uma bicicleta de viagem, que foi uma bike que eu fiz o review para vocês, ela é uma bicicleta que para fazer longas viagens. Então dependendo do local remoto que você esteja, eu estou fazendo uma viagem pela Argentina, por exemplo. Vou passar por lugares que não tem mecânicas. O sistema hidráulico, se ele der algum problema na mangueira, é muito difícil de ser resolvido. Já o sistema de cabo, o sistema mecânico, é muito mais fácil. Você arrebentou um cabo, você troca o cabo e está funcionando novamente. Então assim, no caso da Sequoia, que foi a primeira bike que eu vi com esse sistema lá na Califórnia, ele tem essa questão de vantagem na hora de fazer a manutenção. Então... troca o cabinho, resolveu o problema. Já o sistema hidráulico, como ele tem o cabo, toda aquela mangueira, ele é mais fácil de entrar ar no sistema, é mais suscetível a ter alguns problemas. Então, esse sistema, ele funciona assim. Aqui, nesse furinho, aqui entra o conduíter e sai aqui pelo outro lado. Enquanto o cabo passa dentro dessa pecinha aqui, e é preso pelos parafusinhos aqui. Quando você aciona o freio, ele puxa o cabo por aqui, fazendo com que o sistema hidráulico trabalhe. Então, aqui o sistema hidráulico, deixa eu tirar a travinha aqui para vocês verem melhor. Ó. Então aqui o sistema hidráulico trabalha fazendo a frenagem no caso da bicicleta. Esse sistema, inclusive, eu tô para usar ele. Eu tô querendo colocar ele na Divers para fazer um teste, ver qual que é a relação da qualidade de frenagem dele em comparação com o que eu venho usando, que é o Spike, né? Da TRP, que é duplo pistão, só que mecânico. Então, o pessoal me pediu a opinião sobre esse freio, o semi-hidráulico. Já vi ele há muito tempo, como eu falei, em bikes da Specialized, bikes de alto padrão. Não era essa marca Nut, mas eu tenho experiência com a Nut, são freios de qualidade. E eu vou fazer o teste dele, quem sabe a médio e longo prazo eu passo para vocês qual que foi a minha impressão sobre o freio Nut. Mas a princípio, falando assim, se eu indicaria, realmente eu indicaria, porque eu já vi outras bikes sendo usadas nesse freio, pessoas com algum tempo de pedal, e o freio está íntegro e funcional.
e ele fica bem mais macio do que o freio mecânico. Ele fica com a frenagem já um pouco melhor e mais macio na hora de você acionar ele, porque o sistema hidráulico aqui embaixo faz com que ele fique mais macio. Então é isso aí. Essas são as duas opções para você que quer melhorar o seu freio, né? Deixar sua bicicleta com a frenagem melhor, mas a sua alavanca é assim e você não quer investir numa outra alavanca. É uma opção bem legal, principalmente para a galera que tem bikes 21 marcha, como a Oji Hacker, que vem com a maçaneta embutida, como a grande maioria das bikes hoje no mercado das 21 marcha, né? Então, para você que tem uma bike 21 marcha e quer fazer um up, é uma das melhores opções que eu posso indicar para vocês. Então é isso aí, valeu por assistir o nosso vídeo, não se esqueça de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, valeu, falou e até mais!